hoje eu tô jogando aqui com meu amigo Adriano. O melhor. Não, meu melhor amigo é Narciso. Você tá em primeiro e Narciso tá em segundo. Você sabe disso, né? Eu sou o primeiro e Narciso é o segundo. E daí? Tá, eu sou o primeiro. Deixa o seu like e se inscrevam que a gente vai trazer muitos mais vídeos engraçados no Minecraft. Ou então em outro canal, sei lá, alguma coisa assim. Uma bagaceira geral da merda. Porquinho, entra em porquinho. Mata esse porquinho, velho. Porquinho! Porquinho! Não me deixe sozinho, porquinho. Esse porquinho é meu, velho? Ou é seu? Sai lá do que é. Ai, esse porquinho é louco. Esse porquinho é louco? Matei ele. Já matei. Por que você saiu do jogo? Porque esse boneco é horrível. Não é horrível nada, olha. Não tá massinha. Olha o puxo dente. É um posto pra esse cara, velho. É puxo dente, velho. Vamos tomar um banho de piscina? Vamos passar aí. Deixa eu tirar minha armadura, né? Que eu peguei lá embaixo. Antes que eu mate, um pouquinho. Vamos lá. Que merda, velho! Vamos lá no nosso esconderijo secreto. Que é teu secreto, que tem até o buraco onde entra. É teu secreto que mostra até onde é. Né? Vou logo. Eu nunca vi esconderijo secreto desse daí. Cadê você, velho? Que até mostra. Você já tá no esconderijo, ó? É, você é noob, velho. Você ainda tá em cima, velho. Você é besta. Você não me bate, doido. Esqueceu, nós estamos no criativo. Eu sei. Como é que nós vamos fazer o canal no criativo, velho? O que é que tem? A gente bota depois no subrival, né, besta? Aí vai ficar tirando isso aí toda hora. Não, só uma vez mesmo. Então bota logo. Peraí, fica bonitinho. Deixa eu botar diamante. Besta. Opa, os carinhas, sempre se lembre. Eu tô botando... Quando você for fazer uma viagem com o menino, ele não sabe o que faz. Sempre leve ouro, diamante, isso. Você é besta. Mais isso. Eu já tô lá no esconderijo. É papel de fazer mapa esse daqui, né? É, mas pra que você... Pra que você quer um papel de mapa, velho? E eu sei lá, velho. Olha, a gente fez isso. Vamos logo! Veio? Pelo amor de Deus. Velho, deixa ser besta. Vamos logo. Sorte sua que eu não criei ainda. Subi pela escada. Não quero voar, não. Não quero gastar minhas... Olha, então você quer outro lugar que já vai outro buraco. Eu nunca vi um lugar, não. Entra aqui pros carinhas ver tudo que eu fiz. Eu e você. Eu já entrei. Nossa, só que de ouro. Eu entrei, só que depois eu saí. Eu tô aqui já. Eu sei que você tá. Eu sou o Hulk, mostre jeito. Como é que eu vou tirar onda desse jeito, velho? Pra que eu vou querer uma vara de porquinho? Encantado, velho. Olha pra mim como eu sou lindo. Olha as carinhas, eu sou lindo, eu sou o Hulk. Oi, oi. Agora vamos botar no sub-rival? Bom. Não. Tô brincando, minha gente. Minha gente, o canal tá ficando uma merda. Não é o canal, é o vídeo. Porque o canal já tá feito. Deixa o seu like e se inscreva, né? Que eu já disse isso. Já você já disse isso mil vezes, velho. O cara já vai começar a odiar esse canal. Oi, Iruki. Não sei pra... Olha, eu não sei pra ter uma piscina. Não, tem um buraquinho, tem um lugar de porquinho. Cada lugar ruim tem aqui. Olha quem tá olhando pra você, Adriano. O porquinho. Não, é uma aranha. Ai! Essa besta tá tentando me matar. Toma um mapa pra você. Pega o mapa, eu tô mandando você pegar o mapa. Que mapa, velho? O que eu te dei? Uou, que mapa? Eu não posso pegar porque o meu item já tá todo cheio. Tá, e o meu não tá, né? Só de porcaria não flota, né, velho? Peguei. Ai. Você fez isso? Você tá trancando eu, velho? Você fez isso mesmo, foi? O quê? Esse mapa aqui com a nossa casa, até a piscina tem. Foi, velho? Peraí, esse porco pigminho aqui tá me deixando com raiva, velho. Mate ele, velho. Vou matar. Mas se eu bater nele, ele vem atrás pra me bater. Tá. Mata ele aí, velho. Eu bater diamante de ouro encantado igual a dele. Ele fica assustado. Eita, ele tá me batendo. Ai, me ajuda. Morri. Nossa, eu vou ficar 5 segundos atrás de mim, velho. Velho, eu tô em cima do boneco.
Pelo amor de Deus. Eu tô preso aqui dentro do... Foi eu que fiz esses ouro tudo, foi, velho? O quê? Quanta carne, quanta merda é essa, velho? Eu tô preso dentro do boneco. É. Passa um buraco nele. E passe por baixo. É mesmo, pai, você precisa sempre de mim, velho. Não, é porque eu não quero quebrar, não. Depois eu vou ter que ajeitar. Esse desenho é uma espalha de todos, velho. Né, velho? Vai logo, miséria! Não quero fazer um desenho mais lindo que isso, não, filho. Vou fazer eu chorar, hein? Desenho mesmo, velho. E você que tá falando, velho? Não acredito que meu melhor amigo tá fazendo uma merda dessa. Por que você saiu do jogo? Ué! Aquele pigmin ainda tá lá dentro, né? Aquele pigmin, velho. É uma merda mesmo. Você matou ele? Vai, eu vou pegar suas coisas, vai. Você matou ele? Matei, velho. Pelo amor de Deus. Se você... Olha ele aí! Esse pigmin. Pega suas coisas, eu mato ele, vai. Vem um pouquinho. Ai. Vai, morra, vai. Ah, obrigada, aleluia. Eu tô cheio de coisa, velho. Eu também. Ai, eu tô com... Arco com flecha de dano. Ou de dano, não, como é? De dano, olha. De veneno. Vamos ver se os vídeos já estão acabando. Não. Eu acho. Não. Falta 2 minutos. Dá tempo. Vamos fazer... Eita, desculpe. Vamos fazer alguma bagaceira lá dentro? Lá fora? Vamos botar um monte de pigmen e depois matar eles? Lá fora? Você não é louco se você for fazer isso mais? Eu já fiz. Tô dentro. Eu já fiz isso. Tô dentro. Eu já fiz isso. Eu disse que tô fora, velho. Você já disse que eu já fiz isso. Hey, minha reguinha tá com muito rei. Hey. Eita, pela. Ai, eles me mataram só porque sem querer eu bati em nenhum. Ah! Ai, meu Deus, não. Adrian, me ajuda. Eles estão me matando toda hora, Adrian. Socorro. Rezende foi morto por um zumbi, por um porco, homem, por um homem porco zumbi, velho. Ai.